Agora é o momento da nossa oração. Vamos falar com o Papai do Céu. Fecha aí, chama a mamãe e o papai. Senta com o irmãozinho, quem tem irmãozinho, quem não tem. Senta do lado e vamos orar. Fecha os olhinhos, vamos falar com o Papai do Céu. Senhor nosso Deus, neste dia nós queremos te agradecer por todas as bênçãos, livramentos que o Senhor tem nos dado. Abençoa a toda a equipe do Colégio Ômega, a todos os nossos alunos e as suas famílias. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós temos muitas novidades para vocês, viu? Temos uma historinha linda que a tia Vevê vai contar. Hoje vamos revisar os numerais, certo? Não sai daí. Vamos lá? Quero ver se vocês estão, olha, firme nas nossas aulas, viu? Preste bastante atenção, se liga, preste bastante atenção porque vocês vão participar da nossa interpretação da historinha depois, viu? Beijão, vamos lá. Quadradinho. Era uma vez uma família de quadrados que vivia em uma cidade de quadrados. Lá tudo era quadrado. A casinha era quadrada, as janelas quadradas, o sol era quadrado, até a árvore era quadrada também. E olha só, os frutos da árvore também eram quadrados. Nas férias, a família Quadrado resolveu viajar para uma cidade onde havia um parque. E muitas famílias diferentes também estavam no parque. O Quadradinho nunca tinha visto aquelas formas e as achou muito esquisitas. Dona Quadrada queria que seu filho se enturmasse. Então perguntou: "Você não quer brincar, filho?" Quero sim, mamãe. Mas é que eles são tão diferentes, disse o Quadradinho. Dona Quadrada logo entendeu tudo. Sabe, filho, nós pertencemos à família dos quadrados, mas existem outras famílias que também são muito importantes para o mundo. Por exemplo, a família dos triângulos. Sem ela, não existiriam tantas coisas como a vela do barco, o telhado da casa, a pontinha da seta, a casinha do índio e outras coisas mais. Já a família do círculo nos trouxe a roda, o relógio, a moeda, o sol e um brinquedo chamado bola.
A família do retângulo, filho, contribuiu muito para muitas coisas também. O prédio, a piscina, a lousa da escola, o tapete e até o dinheiro. O quadradinho prestou bastante atenção no que sua mãe disse e perguntou: Mãe, a senhora não esqueceu de uma família, não? Qual? Disse Dona Quadrada. O quadradinho respondeu todo risonho: A família das estrelas! Dona Quadrada, muito feliz por seu filho estar conhecendo o mundo, lhe respondeu: É mesmo, filho, a família das estrelas. Com a família das estrelas e todas as outras formas é que se forma o mundo. E assim terminou a nossa historinha do quadradinho. Tia Fefé, a historinha não acabou. Existem outras famílias. Vamos ver a família dos numerais. Olha aqui, tia Fefé. Tia Ângela, é interessante que esses numerais estão dentro da historinha do quadradinho. Todos os números estão dentro do quadrado. Vamos ver aqui, vamos relembrar. Quem sabe me dizer que numeral é esse? Numeral 1. Então vamos ler com a tia, depois a tia vai perguntar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora eu quero ver quem em casa vai acertar. Quem sabe me dizer que numeral é esse aqui? Acertou! Numeral 2! Parabéns! Agora vamos ver outra aqui. Pergunta aí, tia Verônica. Quem será que sabe que numeral é esse aqui, gente? Aquele que deu dezena. Isso, de forma dezena. Muito bem, é o número 10. Acertou. E quem sabe me dizer que numeral é esse? Vou vir aqui, número 7. Parabéns. E esse aqui? Quem será que sabe? O número 5. Vou apertar mais um. Vamos ver, tia Verônica. Vamos ver quem acerta. Quem vai acertar. E esse aqui, que numeral é esse? Numeral 4. Muito bem. Legal, muito bem. Vocês, ó, estão prestando atenção, viu? Vamos ler mais uma vez, tia Verônica. Vamos ler todos para ninguém juntos esquecer. E já vai chegar um numeral novo. Lindo, lindo. Vamos ler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Agora vamos para a interpretação da nossa historinha. Será que você lembra o nome da historinha? Ou será? Quem sabe? O nome da historinha? O quadradinho! Muito bem! A família Quadrado estavam de férias. E nas férias, o que eles fizeram? Será que eles ficaram em casa? O que eles fizeram, gente? O que eles fizeram, tia Ângela? Eles viajaram, tia Verônica. Ah, e lá eles viajaram para um local que tinha o quê? Um cinema, um parque ou uma piscina? Muito bem! Eles viajaram para um local onde tinha um parque. E o que foi que eles encontraram lá? Outras formas. O quadradinho achou estranho, mas encontraram outras formas. Quem lembra qual foi a primeira forma que eles encontraram lá? Você lembra, Tiângela? Eu lembro sim, eu prestei atenção na história. Quem será? Vai lá. Eles encontraram a família do triângulo. Acertei, muito bem, Tiângela, tá de parabéns. E você?
família do triângulo. E qual foi a segunda família? Depois do triângulo, qual foi a segunda família que eles encontraram? Ah, essa eu não vou responder não, vou deixar pra eles. Ah, vamos lá, gente, colabora com a tia, olha. Quem foi, quem lembra? Qual foi a outra família? A família do círculo. Muito bem. E depois da família do círculo, eles encontraram a família do... Não estou ouvindo, gente. A família do... Retângulo. Muito bem. Muito bem. E teve uma coisa. A mamãe quadrada esqueceu de uma família. E o quadradinho lembrou. Quem sabe qual foi a família que a mamãe quadrada esqueceu? Você lembra de Ângela? Sim, lembro sim. Qual foi ela? Foi a família das estrelas. Muito bem. Estou percebendo que vocês estão ligadinhos nas nossas aulas. Parabéns. Agora, acabou a interpretação da historinha do quadradinho. E nós vamos partir agora para um numeral que chega hoje em nossa aula. Que vai ser o numeral... 12. Olha ele aqui, ó. O numeral 12. O numeral 12 é o numeral 1 e o 2. Numeral 12. Vamos falar o nome dele para aprender? O numeral 12. Tia Verônica vai contar agora quantos cones nós temos aqui para representar o numeral 12. Não esqueça. Aqui um pouquinho, vamos para fazer a contagem. Olha, gente, que colorido os cones. Vamos, a tia Ângela lembrou a forma que tem lá na nossa historinha do quadradinho, né? Lembrou sim. Mas vamos lá para o número 12. Vamos contar junto com a tia? Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, tá difícil, nove, dez, formamos uma dezena, mas vamos continuar a sequência, dez, 11, 12. Então, nós temos aqui 12 cones. Certo, gente? Olha, você vai espalhar os cones aqui, olha, para vocês observarem bastante. São 12 cones que nós temos aqui. Também vamos aproveitar esses 12 cones aqui. Caiu o numeral 12, tadinho. Fica ali, bebê, muito bem. Nesses cones aqui, no meio desses cones, nós temos alguns objetos que lembram o quadrado lá da historinha do quadradinho, né, tia Ângela? E não esqueçam, viu? O quadrado, ele tem quatro lados iguais. Então, a tia vai mostrar alguns objetos que não tem os quatro lados iguais. Então, observe se é um quadrado ou não. Olha, nós temos aqui essa caixinha. A tampa da caixinha representa um quadrado? Sim, muito bem. Tem a forma de um quadrado. Quem sabe dizer o que é isso aqui, olha. Será que tem a forma de um quadrado? Uma saboneteira tem a forma de um quadrado, tia Ângela? Não, tem não. Ele não tem os quatro lados iguais. Não tem, gente, olha. Não são iguais. Agora, o que mais aí, bebê? Nós temos uma caixinha de dominó. Uma caixinha de dominó. Essa caixinha de dominó tem a forma de um quadrado, gente? Parece, né, tia?
parece, mas não tem os quatro lados iguais. Ah, muito então, bem. Então, não é um quadrado. Esse porta-retrato, ele tem a forma de um quadrado? E aí, gente, em casa, vocês estão percebendo? Tem a forma de um quadrado? Muito bem, sim, ele tem a forma de um quadrado, ele é um quadrado. Tem quatro lados iguais. Muito bem. E agora, vamos ver aqui. Esta latinha aqui, olha. Tem a forma de um quadrado? Tem a forma do quadradinho? Não, não é quadrado. Não tem a forma de um quadrado. Tem mais um aqui. Ah, nós temos a outra latinha, olhem. E essa latinha aqui, olha, ela tem a forma do quadrado? Sim, muito bem, tem a forma do quadrado. Agora, vocês podem observar em casa. Peça ajuda da mamãe e veja na sua casa o que vocês têm no formato de um quadrado. E não esquecendo que o quadrado, ele tem quatro lados iguais. E não esqueça o numeral 12, certo? Tchau! Agora vamos lá treinar a grafia do numeral 12 aqui no nosso playtable. O pontinho de base, a gente vai subir, descer o número 1. No pontinho de base, vamos subir, descer, vir aqui e fazer o número 2. Aí, nós temos o número 12. Olá! Agora é a hora da nossa agenda. Hoje é matemática 30 e 31.